galáctico de ultra baixa frequência de origem incerta, citado pela NOAA, National Ocean and Atmospheric Microscope, um nome grande, em 1997 no Oceano Pacífico Sul. De acordo com especulações anteriores, o som teria sido emitido por um mamífero marinho muito grande, ainda não descoberto. Veja a imagem à direita, que também seria também chamado de bloop após o som. No entanto, em 2012, a NOAA determinou que o som é consistente com ruídos gerados por meio de criosíssimos não tectônicos originários de movimentos glaciais, como desaparecimento de gelo ou terremoto de gelo, escavação do fundo do mar pelo gelo. Explicação anterior no entanto, não é desclassificado. O som mostra semelhanças extremas com ruídos gerados por ice caps em grandes icebergs raspando o fundo do oceano. A fonte do som estava à ponta da América do Sul. O som foi detectado várias vezes pelo conjunto de hidrofones autônomos do Oceano Pacífico. Este sistema foi desenvolvido com um conjunto autônomo de hidrofones que podem ser implantado que qualquer região oceanográfica para monitorar fenômenos específicos. É usado principalmente para monitorar a submarina, o ruído do gelo e a população e migração de mamíferos marinhos. Esse é o sistema autônomo projeto pelo PNMEL da NOAA para aumentar o uso da NOAA de vigilância sonora da Marinha dos EUAS, que era um equipamento originário projetado para detectar submarinos soviéticos. Tem sido argumentado, no entanto, que os padrões das variações dentro do som indicam uma origem animal, assumindo capacidades semelhantes de fazer o barulho de uma baleia azul, a maior espécie conhecida do mundo. O bloop teria que ser feito de um animal com mais de 250 pés de comprimento. Imagina, né, galera? Veja a comparação de tamanho acima, com outros apontarem que nem tonais fazem a mesma quantidade de ruído para seu tamanho. Por exemplo, o camarão pistola, com apenas alguns centímetros de comprimento, pode emitir sons tão altos quanto um motor a jato. Argumente-se de um fazendo ruído do bloop pode ser menor que. Em 2014, argumentou-se que o bloop era um som de um gelo do mar ser de forma de gelo da Antártica. No entanto, a formação dessa teoria não foi possível. Outra envolve um vulcão supermassivo. No entanto, o vulcão pode não ser capaz de produzir uma coisa tão estranha. Então esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e tchau!